Então, barriga de cachorro roncando, né? É uma coisa que acontece muito, principalmente quando há um aumento de fermentação do que se alimenta, né? Ou então quando ele engole muito ar. São as duas coisas mais comuns de acontecer. Tem um barulhinho de fundo por aqui. Então, por conta dessas duas situações, você pode fazer uso, por exemplo, do ar, não tem jeito, mas você pode fazer uso do Lufital, tá? Pesa o seu cachorrinho e faz uma gotinha de Lufital para ele a cada 12 horas, tá? Então, se ele pesa 5 quilos, você dá 5 gotinhas, ou seja, que cada 5 horas, 10 da manhã e 10 da noite. Dá por 2 dias, até 3. Se depois disso não tiver resolvido, estando comendo, todas as outras coisas normais, procura o veterinário para ver o que está acontecendo, tá bom?